E aí, locoizinho, como é que você está, meu amigo? Você está bingo? Que isso? Morreu? Não, eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que não, eu tava andando e apareci no templo. Espera a resposta. Que bela comparação. Esse é o nível de cracudez de uma pessoa. Vai. Pila da puta! Da puta! Eu sou porra, Mano. safado! Trap. Tem que passar aí, ó. Vai, vamos fazer o boss, cara. Aí, ó. Vai, vai. Não, não, não. Quem duvida desse aí? Quem duvida desse aí? Tanquei, tanquei. Ah, tá de boa, então, tô de boa, tô safe, cara. Ah, matei. Ah, Reco moscou, velho, Reco. Se você tiver sábio não usar hipoglós, fudeu. Olha, olha, Cadu. Cadu! Jagoda, Cadu! Jagoda aqui! Nimin, Cadu! Ai, meu... Cadu, pra baixo! Pra baixo, pra baixo, pra baixo. Ei, Cadu! Uau! Uau. Calma, Doreto! Ah, morri de novo! Ó, gente, deixa pra amanhã. Acabou. Nossa, tomei. Quase. Puxa essa seara. Ah, morri. Ué, tenta fazer, velho. Perdi minha seara. Minha HS. Tenta fazer que tá quase. Dá pra bater esse dente na cara. Pronto. Deu dum, hein, mano. Deu dum. Volta essa? Ah, eu não conheço tanto. Ai, meu Deus do céu. Não. Acho que vai morrer. I believe I can fly. I believe I can fly. Olha aí, olha aí, olha a live aí, olha aí, ó. O cara puxou, bicho, foi embora. Iu! Ah! Puta que pariu por mim. Ah não, cara. Ah não. Shockwave. Eu tô com shockwave, velho. Só olhar na live, mano. Não tancou, velho. Mano, mas você usou antes, velho. Bem. Me encantaría ser...
Não! Vai morrer, goleão. Vai morrer, amigos? Me deletearam, não sei curar. Sabe, eu me estava curando, mas não me levantei. 325. Ah, eu desci. Ah, mano, meu Deus. Ah, eu trolei, viado. Vai tomar no cu, cara. Mano, que mais? Você não atrapalha? Oi? Na hora que eu botei, viado. O primeiro itemzinho relaxante, a diga é nada. Só vamos, só vai. Zaun Helmuth! Zaun Helmuth LOL, cara! LOL! Já de cara dropou Zaun, bicho! 275k, porra! Aleluia! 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 Holy shit, man! Look this, bitch! Aí, ó. Boa sorte do costela aí pra todo mundo. Pega o design. Juro. Vamos. De qual bicho? Vem aqui mesmo, então procurou. Acha. Achei. É nesse aqui, moleque. Pareceu um amarelinho, viado. Pode abrir? Tá aqui. Foi do fantasma, velho. Ah, não, velho. Que lixo, cara. Tá no pé do talento. 3 horas depois. Não tem outra! É sério! Eu juro! Que porra é essa, moleque? É sério, uma sword de uma mão, eu juro, mano! Lion Spain Helmet, puta que pariu. Olha o party Hunt lá, mano. Dropei, velho. Igual chest plate, mano. Clipa aí, porra. Chupa. Clipa aí, ó. Mais um lutinho pro pai. Ai. Mais um lutinho pro pai. Ai.
Gnome Health. Mano, de novo, velho. Não é possível, cara. Clipe sair, sim, mano. Mais um, velho. Olha isso, cara. Mano, não é possível, velho. Mais um, cara. Não sei o que eu faço, cara.